Vamos lá, galera. Vamos de Osiris. Vamos ver qual é que é. Ai, eu tô bonitinho ainda, cara. Só não tem dinheiro. Eu só não tenho dinheiro, cara. Depois do Lava Jato aí, que nem a pessoal tava. Cara, eu dei muita Ficou pó. risada, Omega. Dei muita risada, Ficou. cara. Cara, Todo só mundo via pó. neguinho chorando. Ai, o GTA pegou meu dinheiro. Tomara que até roncou, filho. Cara. Eu dei risada. Eu vou fazer igual um colega meu do serviço. Sabe o que eu acho? Eu acho que é pouco. Eu quero é mais. Vamos lá, galera. Vamos lá Caralho, na coitado. corrida. Like no vídeo e. Bora lá, o canal do. Olha lá, doia, Olha todo mundo isso, jogando, não fui cara. eu? Não fui eu? Não, eu vi tu batendo atrás ali. Acho que eu não Então, vi. o canal do Mega Valdão vai estar na descrição, galera. Dá aquele apoio pro canal do Mega Viadão. Ai, É, ai, ai, ó, só porque eu xinguei você já meio caí fora da merda. pista. É Hã? meio bosta. Cara, é meio bosta. Hipócrita, o quê, filho? Seu canal é top, filho. Ah, o Cara. Trip Scorpio entrou em terceiro, cara. Como que pode? Ah, não, meu cara, tu já rodou a gente ali só pra ficar em Não, não fui primeiro. eu, não fui eu. Foi o carinha que mora logo ali. Cara, Caralho, ó. é tu que tem primeiro? Ai! Não, eu tô morrendo aqui. Eu sei, como sempre, galera. O tio Nossa! Metralha, como sempre. Como é que respawna? Restaura de novo? É a segura triângulo. Nossa, Caralho, faz só. tempo então Faz que tu tempo não que eu não joga. jogo, galera. Faz Meu tempo. Deus. E graças à galera aí que tá pedindo GTA V aí pro canal, estamos de volta com GTA V, com as corridinhas aí. O Mega sempre vai estar tá gravando Se tu comigo aí, né? apertar L2, tu também respawna. Ó, tá. Eu aprendendo os comandos de novo, galera, porque eu não lembro mais, tá ligado? Eu não lembro Nossa! mais. O Megalodon, ele não ensina mais, gente. Tem duas bolinhas aqui, cara. Vou chutar a bolinha ali. Vamos dar uma Ah, viradinha. rodei. Que isso? Que isso? Agora tem que pular aí. Vai ter que Oxi. pular aí. Vai pular, eu tô é. Caralho, tem um negócio Olha desenhado só que naquela louco, bola de cara. Ganhei boliche. 50. Ah, que isso? Ah, tá de brincadeira comigo que eu fiquei de ponta cabeça, irmão? Ai, Ah, tu não, vai lembrar velho. ainda como que desvira ou não? Não, nem lembro, cara. Como é que desvira? Cara, tô deixando de lado. Olha Tô só. apertando o triângulo. Olha só que louco. Olha só. Olha só. Não, Aí vira. se dá errado pro Metralha pra Ai, você caramba. desvirar. Ai, olha só que louco, velho. Não, isso aqui não é coisa de gente, não. É do Megalodon, cara. Não, mas essa aqui eu não testei antes que falem que eu sou testador Aí, de sai corrida. daí. Fora. Vai pra fora. Nem sei o que é, mas tava batendo em mim, eu bati também. Era você? Não, eu tô lá. O cara vai cair que eu vou passar ele. Não, não. O cara vai parar, o cara vai cair. Não, caiu. Mas como assim? Ah, eu derrubei. Só encostei nele pra Ai, ele ai, ai, ai. cair. Caramba, velho. Quase, Nossa, acho quase. que eu botei duas voltas, vai ficar muito comprida a corrida. Caralho! Olha só que bonitinho, É velho. gigante! Olha só, cara. Eu entrei em quarta posição, vou morrer aqui, vai. Olha, ganhei 50 por 50 de XP. Se De fizer RP. manobra no ar, Não, eu sou mó manobreiro, cara. Vamos lá, Nossa, o vamos lá. cara não cai, o cara fica teletransportando aqui dentro do trem. Ah, mas também você tá ligado, né? Os guris jogam demais, né, mano? Os guris jogam demais. Esse é o problema, galera, do pessoal que não tem vida social que não joga GTA. Fica aí jogando GTA, aí Dia fica igual o todo. Mega aí, ó. E que nem eu, rodando. Vamos rodar, vamos rodar. Cara, você é louco, velho. Nossa, passei por cima do cara. Não, mas não tem nem como, Mega. Que isso, velho? Que corrida é Cara. essa? Não, mano, o cara me jogou fora. Galera, então, a gente vai fazer vários gameplays. Ô, Mega, por que a gente vai sair canal pra galera acompanhar, hein? Eu vou tentar postar agora toda segunda, quarta e sexta. Segunda, quarta e sexta, galera. É. Vídeos aí de corrida fi de uma Tudo. égua aqui. É. Tudo um pouco. Corrida fi de uma mãe que o Mega arruma pra nós. Cara, aí eu tava com 20 mil, perdi o dinheiro, cara. Ah, não. Lava Jato, cara. Lava Jato. Aí, ó. Fica pegando dinheiro. Nossa! Caraca! Fica pegando Tá dinheiro bom, fácil, cachorro. né, Mega? O cachorro tá pedindo salve agora aqui. Olha lá, o cachorro tá pedindo salve, galera. Manda salve pro cachorro. Olha lá, vamos passar na argola que nem leão, cara. Tá ligado aqueles leão lá do circo lá que passa na argola pegando fogo? Quem que tá com a arruela pegando fogo aí, dá um like aí no vídeo. Caramba, É, velho. mas dá, todo mundo vai dar like. Pra Não, poder vai pedir dar, like. vai ser o vídeo que vai ter like, cara. Porque você tá ligado, né? Ligado, é fogo, velho. E pra quem pediu GTA V, galera, Aí. a gente vai tá fazendo umas corridas bem da hora aí, tá ligado? Não sei nem como é que Corrida, funciona. né? É zoeira. Tentar fazer outra coisa, né? É, então, um mano. pouquinho do GTA. Vamos tacar um pouquinho do GTA aí pra vocês.
E galera, importante é que importa. Tá certo. Aí eu caio de novo. Deixa eu respawnar antes de explodir meu carro. Ah, nossa, o outro ali nem tá viciado, né? Tá lá em primeiro, eu nem consigo mais buscar ele. Não, mas não tem como. Não tem como. Eu vou tomar NC, né? Tá ligado? Como sempre. Que o metralha sempre no... o rei do NC, olha lá. E na hora que eu tô terminando de passar, o bagulho cai, velho. Tomar no... Basicamente o pessoal aí tem que ver. Recém duas voltas. Como é que é? Você passou a primeira volta agora? É, agora a primeira volta ainda. Quantas? Nossa, velho. Eu botei duas. Olha só que louco, velho. Eu consigo ganhar RP rapidinho aqui, porque... Ah, vou esperar o metralha pra rodar ele. Que isso, cara? Deu uma freadinha. Tem bagulho de acelerar. Hã? Eu corro o risco, se eu te esperar, eu corro o risco de tomar NC também. Aí, ó. Reis do NC, galera. Primeiras corridas aí, reis do NC. E o Curizinho já sumiu já, né? É, tem um aqui na minha frente, eu tô em segundo, mas não... Ó, caiu! Ele caiu do lado errado. Ah, aí, ó. Não. Passei. Aí, ó, caí certinho, hein, velho. Como uma luva aqui, velho. Caralho, consegui passar. É, mano. Ah, essa corrida não é tão difícil, ela só é meia luva, né? Ela é gigante, velho. A galera aí que tá assistindo o vídeo aí, por favor, pega a pipoca aí, fica de boa aí. E não reclama do vídeo, tá? Não reclama do vídeo. Sem reclamar, é. Sem reclamar. Porque é o Mega que ganha a corrida. É. Se fosse outro cara, eu ia falar pra vocês reclamar, mas como é o Mega, depois vocês reclamam no canal dele. Ou reclama no canal do Metralha. É, não, também, né? E a galera aí que tá querendo... Hã? Tá, não vou me xingar de novo nos comentários. É mesmo, cara. Pensa pra você ver. O Megalodon foi lá e colocou lá gay, metralha. Nossa, rapaz. O Corizinho caiu lá de fora. Fumei treta. Fumou treta e treta braba, hein? Olha, passei a primeira volta agora, cara. Só duas de duas, galera. Nossa, recém? Eu já tô terminando aqui a segunda. Não, mas também, né, mano? Mas também, né, mano? Vídeo do GTA, né, mano? Que isso, né, mano? Depois vem falar de mim ainda. É, galera, é lá. Megalodon, ele joga o bagulho aí que fala pra você, rapaz. É calúnia. É calúnia, é. Calúnia, é. Ah, lá ainda cai, ainda. Nossa, bate na árvore. Nossa, agora que eu fui, agora é louco. Que fui com esse círculo de fogo aqui. É, a arruela de fogo aí, filho. Quem nunca passou numa arruela de fogo? Panel em chamas. É. É que nem o... Ai, não, ah, mano, você tá de brincadeira, cara. No último finalzinho lá, olha lá, esse que deu ainda lá. Pô, eu tomando na jabiraca. Mano, tomou que tomou até roncou, cara. Não, agora eu vou passar. Cara, e o pior que os caras fazem essas corridas aí, colocam uns bagulhos voando, né? Uns arcos voando pro ar, sem apoio em nada. A lei da física é zero, cara. Né? Ih, um arregou. Olha lá, o Triple Scorpion arregou, cara. Ele arregou porque ele não é igual ao Tio Metralha aqui, que mesmo perdendo, ele sente o poder, tá ligado? É. Sente... Pois, entrou pouco. Já não quiseram jogar bastante gente com a gente aí, cara. É, mano, não. Sacanagem. Não, mas assim, né? Quando. Tá ligado, né? Quando a gente tiver aí seus 1 milhão de inscritos, aí vai estar lotado, né? Porque a gente vai ter uma galerinha boa pra jogar. Aí a gente chama bastante gente, mas agora é que nem eu disse, né? As bocas de burro ninguém quer jogar não, filho. Ah, eu vou metralha. Ah, Megalodon e metralha? Você é louco, velho. Que isso, jogar com esses bocas de burro aqui. Perder pra jogar. Ah, não. Deixa eu ver aqui, galera. Agora sim. Agora, ó, o carro tá flutuando. Tá caindo. Aê, morreu. Perfeito, hein? Perfeito nada, cara. Deu uma viradinha, mas tá de boa. Tamo de pé, cara. Tamo firmão aqui, ó. Show de bola, velho. A galera nossa, ainda fala. Deixa, e aquela DLC, quando sai, cara? Aquela DLC que tá pra vir. Qual? Carro tunado lá, mas. Eu ia dizer em dezembro, mas a gente já tá em dezembro. É, em dezembro, eu acho que se for, não foi em dezembro, só ano que vem, né, cara? É, eu acho que sim. Ah, ô Meg, mais uma coisa, um convite pra ti, né? Ark Survival pra PS4. Vai sair dia 6? Né? Dia 6, então. Como é que nós vamos fazer? Já vai montar uma tribo aí? Nós já vai fazer. É, o Santa Navara. É, o Santa Navara, o Tonico de novo. Ih, caramba. Olha lá, o Noegas Lodon só tá assistindo, cara. Vai, assiste isso aí. Assiste isso aí, ó. Aí, viu? Cadê? Mostra isso. Meu Deus. Olha. Cheguei bem na hora. Nossa, velho. Vai lá pra você, cara. E pior que essa parte aqui é a mais difícil, velho. Você é louco, velho.
E vai, vou tomar NC bonitinho ainda. Primeira corrida, galera, NC, cara. Olha que coisa linda. Você tá em segundo ou tá em terceiro? Porque o cara tá atrás de ti. Eu tô em terceiro, o cara já vai me dar uma volta já. Tão bom que eu sou. Ah, o cara já tá terminando já. Não, o cara já tá terminando já. O cara já. Falar pra você, velho. Mas, primeira assim, corrida. Eu fico contente porque, assim, as pessoas, né, tá ligado, né? As pessoas não jogam, as pessoas mastigam o game. É. Né? O dia inteiro sentado jogando. É, o dia inteiro. E você tá. Você terminou em primeiro. Não, mas eu não fico inteiro jogando. Não, ele terminou em primeiro e não testou a corrida ainda, galera. Ele não testou não, a corrida. Ah, não testei a corrida. É, não testei. Não testei, cara. Vamos lá, vamos ver os íris aqui. E eu não tô vendo nada. Vamos só lá. Deu uma volta. Não, deu uma. Ai, ai, pouco aí. Quase, quase. Ah, essa curvinha aqui top, você é cruel. Mas já tá acabando, galera. Já tá acabando a corrida. Deixa aquele likezinho maroto, aquele favorito. Vai no canal dá do Mega Dobrão, chama ele de gay, né? Chama de gay, hashtag, sobe a hashtag Mega Gay. É, você tá ligado, né? Mega, mega gay, gay pega, não pega. Mega é, gay. É, só no Mega Gay. Só caralho, Mega Gay. Olha só, velho. Onde é que eu vou? Eu vou lá no, em cima do galpão. Sou bom, vou pausar. Ó, você é louco, tá velho, ó. Parei em cima do galpão. Se tivesse que cair aí, tinha que cair na água. Não, é, se eu falasse assim, não, eu vou cair no galpão e ia cair na água. Agora, como eu quis, é, né, tá ligado? Vai começar. Ah, vai começar a contagem regressiva. Ah. Começou o bumba. Ah, mano, que isso. Por que dá uma desacelerada aqui? É os negócios pra diminuir a velocidade. Ah, mas eu quero correr, cara. Se você não diminuir isso. Ai, ai. Nossa! Caramba, olha aceitou só, hein? O cara é bom, hein? O cara não cai, velho. O cara é uma máquina de não cair. Tomou. Tomou o famoso. Galera, NC, o famosinho NC, vocês estão junto aí com nós e eu tô cabreiro já, primeira corrida. Ó, tô com 20 mil, ó, já passou de 20 mil. Ai, já lava já. Já dá pra comprar uma roda. Já dá pra comprar, cara. Então, like, favorito, tamo junto. Canal do Mega Dodon na descrição. E é nóis, velho. E você tá ligado, né? Carrinho rosa é comigo. Não.